Só que não! Sabem porquê? Porque vamos fazer o sorteio da rifa. Nós temos que fazer isto. O presunto! Nós temos que fazer isto durar, pá! Então é agora o sorteio ou é a seguir? A seguir. Olha, mas nós vamos tocar isto com muito ritmo, que é para eles lançarem com muito ritmo, porque nós queremos ter aqui os 4 metros com toda a força. Já foste! Oh,